Federação Fight 14 é uma realização do projeto social Federação Fight, que agradece aos seus patrocinadores Poli Energy, Fernando Magalhães da Advocacia Especializada, Patrícia Pertes, Odontologia e Harmonização Facial, Carlota Plus Size e Modas, Mercograf, TH Mídia, Out of Home, Portão, a maior churrascaria de rodízio de Belo Horizonte, e Cerveja Clube. Muito bem, senhoras e senhores, vamos para o próximo combate. MMA profissional masculino, peso pesado. Convidamos o atleta para comparecer ao octógono. Uma vitória e nenhuma derrota.
9 anos de idade, 1,89 de altura, no seu cartel profissional de MMA, uma luta e uma derrota, representando a academia Thiago Fight Team e a cidade de Pará de Minas, Paulo Henrique Cowboy. E o árbitro desse combate será o mestre Flávio Almendra. Senhores, ao centro, ao centro, senhores.
Catwoman, as Catgirls, Batman, Amazonas, Brasil, como também da equipe médica, com UTI parada aqui na porta. Se Deus quiser, mais uma vez, não precisaremos, mas todo mundo está aqui e está à disposição. Antes do início do resultado do Brasileiro de Campos, convido para a entrega do brinde presente do troféu do vencedor, dois mestres, grandes colaboradores do projeto social Federação White. Eles estão presentes nas escolas, nas favelas, nas comunidades, conosco, levando todo o seu aprendizado de suas artes marciais. Muito obrigado, senhoras e senhores, com vocês, mestres Marconi Abro e Marcelo Richard. Eles estão acompanhados das garotas alunas Mati e Vivi Porto. Muito bem, senhoras e senhores, vamos para o anúncio do resultado oficial deste combate. O árbitro, mestre Flávio Almeida, interrompe a luta aos 4 minutos e 21 segundos do primeiro round. Sendo assim, vitória por nocaute técnico dele.